Kindle, de boa, de cachorro. Cachorro não é isso. E não briga com ninguém. Você não ainda de boa. Carinha de esquilo, do jeito que eu acho bonito. E o pomerânia, né? Pomeraninha que puxa. Pessoal, tudo bem? Sou Fernando Sala, médico veterinário aqui em Vaiporã. Hoje nós estamos aqui no canil Franz Pons, tá? E uma coisa muito importante, muitos criadores, às vezes, esquecem da importância que é a imunização de seus plantéis. A grande maioria é preocupado sempre, sim, com a imunização dos filhotes, né? Até porque vendem, às vezes, como esse canil que vende cães de qualidade para o Brasil inteiro, para o país todo. Então, se preocupa muito com a imunização dos filhotes. Mas também é importante se preocupar com a imunização dos cães adultos. Tanto as matrizes, quanto os padreadores, como esse que está aqui no meu colo, esse aqui é o Bartolomeu, né? Um padreador, é um cão macho, que precisa estar com a imunidade garantida. No caso do macho, principalmente para não servir de porta de entrada para doenças dentro do canil. E no caso das fêmeas, para esse fim também, não servir de porta de entrada para doenças dentro do canil. E principalmente conferir um status imunológico bom para os seus filhotes. Então, assim, esse é o canil Franz Pons, ele sempre se preocupa com isso. Então, esse ano nós estamos aqui, ano que vem estaremos de novo, imunizando as matrizes e os cães padreadores, para que você, que conhece e que segue esse canil nas redes sociais e já adquiriu algum animalzinho aqui desse canil, tenha certeza e a segurança de estar adquirindo um cãozinho com toda a segurança que você possa ter, tá? É um prazer sempre servi-los aqui. Qualquer dúvida, só nos procurar eles nas redes sociais e a gente na Clinicão. Tá bom? Um abraço, obrigado!